soube que o gordo, tipo, tá todas as meninas na casa, falou todas as meninas na casa, eu sei disso. Eu só fui mais... Eu só fiquei muito chateada pela forma como eu descobri. Eu e a Mari, a gente tá super conversando, a gente tá tentando uma aproximação. Enfim, morreu 100%. A brincadeira fez bem, porque eu expus o meu ponto de vista, ela expôs o dela, eu entendi, compreendi, pedi desculpa, e ela também fez a mesma coisa. Desculpa. Desculpa eu. Desculpa. Depois de uma estragar a vibe da outra, era o mínimo. Foi muito bom ver o JV de novo. Eu achava que eu ia encontrar ele só lá fora. Vou mandar o papo reto. Meu maior medo é eu chegar no bagulho e ela tá de casal com outro cara. O clima entre eu e Mari tá ótimo. Mas eu não vou comemorar muito não, porque isso aqui ainda não chegou no final. E é sempre tenso, a gente nunca sabe o que vai acontecer, se o caranguejinho vai pro lado, vai pro outro. Enfim, se pode entrar aí no ex dela, a gente nunca sabe o que vai acontecer. Agora ele aprendeu! Dormiu agarradinho, matou a saudade. Pelo visto ela tava morrendo de saudade. O Bruno é uma pessoa que eu tenho muita afinidade, principalmente ali vocês sabem, né? Essas coisas todas. Acho que eu tava com muito fogo no c também, eu precisava dar uma apagada e tal. Pelo visto apagou, né? Não, voltou esse menino malucão, moleque. Do nada. E quando eu vi a foto dele lá, eu falei, pô, não é possível que o Mac vai estar aqui. Eu achei que o pau podia... na minha cabeça, o pau ia comer mais ontem. Mais? Amiga. Mais. Claro, sério, mais. Bem mais. Eu achei bem pesado, tudo. Achei muito pesado. De também. todo mundo. Muito pesado. Após a tormenta, o céu amanhece azul. Nada como um dia após o outro. E nada como uma praia caribenha para renovar as energias e se jogar novamente no rolê. Camila, Júlio, Letícia e Ortega, esse date é pra vocês. Obrigado, Tablet! Cara, eu odiei esse tablet, muito. Esse tablet quer me... Shhh! Não espalha! Carioca comigo falando. Caraca, tá carioca, tá ferrado. Deitizada! Já a gente já volta. Valeu, tropinha! Valeu! Caribe, vinho branco. Vai dar bom! Pelo menos pra quem vai!